Quando matava um porco, minha mãe fazia, abria a lata de querosene, lavava minha mãe e pinicava aquela carne de porco todinha. As costelas ela salgava, botava no sol para fazer o feijão com arroz com costela de porco seca. E a carne ela temperava e assava e guardava assada. Quando era, a gente passava era dia. Quando ia comer, pegava aquela certa quantidade, botava na panela e esquentava. O toicinho pegava, derretia quase todo, enchia lata de querosene de gordura. Nós comíamos gordura de porco, por isso que ainda hoje eu tenho uma alucinação. Lá em casa eu crio porco só para matar, não falta carne de porco na geladeira, porque foi a convivência do meu pai.